Kirschkerne. Como vocês podem ver, estou com uma cara de sono, mas ok, é domingo, pode dormir até tarde. E aí, eu logo cedo decido espremer esse mundo aqui na minha cara. Tá feio. Hein? Por que você não fala comigo? Sai do celular, segura direito. Quê? Eu peidei em você. Você fez o quê? Eu dei um peidinho na sua cara. Amor, de que deu foto, poxa. Relaxante pra ti.